Em uma névoa sombria e obscura, somente árvores mortas crescem aqui. Há um olhar morto e sombrio que ficará na memória para a eternidade. Uma névoa fúnebre vela neste lugar, guardando o mal preso aqui. E aos olhares ímpios, risadas demoníacas de sua cremação, a morte mostra o lado real. As lembranças de sua vida passam rápido, mas ficam eternas. Uma vida oprimida ao que logo não existirá nas mãos podres do obscuro. Pois se do pó foi criado, ao pó retornarás. Como um grão de mostarda no deserto, você tem valor e terá a tua liberdade. Trago a vocês a Colônia 2. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com. Opa! Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou retornando aqui, certo? Porque existe mais casas, ok? Lá para baixo, certo? Vou estar descendo até o local, passando aqui, comentando sobre o vídeo anterior, tá? O vídeo foi grande, foi um vídeo de 1 hora de duração, tá? Espero ser mais rápido nesse vídeo aqui, ok? Tá? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, certo? E eu espero estar conseguindo algo para vocês. Vamos aí com mais um Memórias Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Tô retornando aqui, ok? Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí, gravado neste local, certo? São 7 casas, onde 2 ficaram sem gravar, tá? Vídeo anterior aí, vocês puderam constar aí as coisas que aconteceram. Um vídeo grande de 1 hora de duração, tá? Só que é o seguinte, pessoal. Eu vou estar usando hoje o rádio, certo? Estou usando o rádio aqui, tá? Bem na casa aqui onde aquele senhor foi encontrado morto ali dentro, morreu ali dentro do local, certo? Vou tentar fazer uma comunicação, tá? Porque aqui foi o início do vídeo anterior. Cara, olha isso. A estrutura aqui, ó, desabou em cima dessa carreta aqui de carro de boi. Isso é louco.
Vou tentar ser mais rápido hoje, pessoal. Cara, de arrepiar quando eu chego aqui. Ok? Pra quem lembra aí, ó. Bem ali. Eu usei o rádio ali, tá? E aí foi onde o rádio mostrou coisas ali. Que havia perto. O rádio não, o K2. Tá? Ele. Opa, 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 opa. Vou estar entrando novamente, olhar bem o chão aqui, pessoal. Tá? Ok. Bom, eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou pegar novamente o aparelho aqui, certo? Tá aqui, ok? Estou ligando o aparelho, tá? Vou posicionar ele aqui, certo? De uma forma... Aí, consegui até deixar ele de pé. Espero que ele não caia, posicionar certinho, tá? Mostrar aqui, certo? Existe algo que queira se comunicar comigo nesse momento. Bom, pessoal, eu tenho a autorização de estar gravando aqui, ok? Tá? E eu espero novamente estar entrando em comunicação com algo aqui. Opa. Preciso pôr a mão aqui na frente aqui, pessoal. Tá? E acaba a lanterna de peito acaba caindo aqui pra dentro aqui, tá? Aliás, deixa eu ver aqui uma coisa. Isso, arrumar a lanterna de testa aqui, ó. Ok. Existe algo aqui nesse local que possa estar entrando em contato comigo, porque eu sei que da outra vez voz entrou em contato comigo aqui nesse lugar. Eu peço que vós entre em contato comigo nesse momento. Eu peço que vós entre em contato comigo nesse momento através desse aparelho. Cara, olha. Olha aqui me arrepiando, pessoal. Olha aqui, ó, arrepiando na frente de vocês, ó. Olha aqui, ó. Cara, opa. Opa lá. Olha lá. E olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, tá enrugando, pessoal. Olha isso. Olha isso, tá enrugando aqui na frente de vocês. E olha o aparelho, ó. Olha lá, ó. Começando. Olha isso, ó. Cara, é impressionante. Eu vou aproveitar esse momento aqui, tá?
Eu vou estar ligando o gravador aqui para entrar em comunicação com o que há aqui nesse lugar, tá? O aparelho está ligado. Deixa eu só regular aqui. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Tá? Tem 16 gravações. A última gravação que eu fiz foi lá em Joinville, tá? Que eu gravei lá com o André. Tá? Opa, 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 opa. Olha isso. E olha isso, pessoal. Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou estar zerando aqui o aparelho, ok? Tá? Vou mostrar aqui pra vocês. Aí, eu zerei. Tá? Não tem mais gravação aqui agora, certo? Vou estar reiniciando todas as gravações, ok? Essa lanterna de peito aqui tá desligada, certo? Vou estar apertando para gravar aqui, tá? O aparelho está gravando. E olha isso, pessoal. Dá uma olhada lá. Olha isso. Cara, impressionante. O aparelho está gravando, tá? O meu nome é Ulisses Deadline. Cara. Pessoal, vocês não têm noção do cheiro horrível nesse momento aqui, ó. Eu vou aproveitar. Olha isso. E olha o aparelho, ó. Olha o aparelho. Cara, é impressionante. O meu nome é Ulisses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui. Dá uma olhada, pessoal. Dá uma olhada enrugando o couro aqui, ó. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui nesse lugar, nesse momento. Vós pode se comunicar comigo nesse momento. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Cara, o que eu tô escutando é terrível, pessoal. Cara, é impressionante. Eu vou dando stop aqui, tá? O que eu escutei aqui, pessoal, mentalmente, é impressionante. Eu vou estar só conferindo aqui, deixa eu apertar o play. Aqui o play. O aparelho está gravando. E olha isso, pessoal, dá uma olhada lá. Olha isso. Cara, é impressionante. O aparelho está gravando, tá? O meu nome é Ulisses Deadline. Cara, pessoal, vocês não têm noção do cheiro horrível. Nesse momento aqui, ó. Eu vou aproveitar, olha isso. E olha o aparelho, ó. Olha o aparelho. Cara, impressionante. O meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui. Dá uma olhada, pessoal. Dá uma olhada enrugando o couro aqui, ó. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui nesse lugar. Nesse momento. Vós pode se comunicar comigo nesse momento. O que eu senti aqui foi impressionante, pessoal. E eu tenho certeza que captou aqui, tá? Oh, aí, ó. Você é louco. Eu sei que vocês estão me ouvindo. Cara, o que eu tô escutando é terrível, pessoal. Eu não consigo entender direito, mas eu escutei uma palavra. Pessoal, pelo que eu entendi aqui. Opa, opa, opa. Pessoal, vou estar desligando aqui, tá? Vou estar desligando aqui. Cara, tem alguma coisa. Aí, está desligado, ok? Estou guardando aqui o aparelho. Opa. Cara, você é louco, pessoal. Eu tô inteiro arrepiado.
Tem alguma coisa andando ali no fundo. Olha aqui, ó. É de arrepiar, pessoal. Olha aqui, ó. Tá, o que aconteceu aqui? Olha isso. Minha nossa, cara. Olha isso, pessoal. Cara, enruga aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia. O que eu escutei aqui, tá? O que eu escutei aqui nesse lugar aqui, que eu consegui entender, ok? Foi a palavra pagano. Ou pagão. Cara, é impressionante, pessoal. Pelo que eu entendo, a palavra pagão, ela provém do latim, paganos. Uma pessoa que viveu numa aldeia como essa aqui, que não seguiu as regras, não foi um soldado, que se converteu para seitas demoníacas. Bom, o que eu tenho para dizer aqui, pessoal, eu tô... olha isso, tá? Porque pelo que eu entendo aqui, essa pessoa que morava aqui, pelo que eu tô sabendo aqui, tá? Do local, eu tenho autorização de estar gravando aqui. Olha isso, pessoal. Pelo que eu estou entendendo aqui, tá? Eu não acredito que seja uma pessoa pagã, sei lá. Ou pode ser, não sei, pelo que eu tô vendo aqui, está presa em algum lugar, certo? O que acontece é o seguinte, pessoal. Pelo que eu sei da história, é que essa pessoa aqui, o que acontece? Ela fez vários juramentos. E ela morreu. E essas coisas ficaram. Então eu acredito que ela deve estar em algum lugar, tá? Apesar que existe o perdão, tá? Mas vai da pessoa, pessoal. Isso carrega na memória e fica aonde ela estiver. As minhas palavras que eu posso estar dizendo é o seguinte: quando você ferir um voto, cumpra-o sendo rápido e não demorado, pois o tolo desagrada a Deus. Cumpra teu voto. Melhor é não fazer voto do que fazer e não cumprir. Eclesiástico 5, do 4 ao 5. Eu peço que há nesse lugar aqui. Eu peço que vós liberte essa alma, pois ela não tem culpa das coisas aqui em terra. Eu peço que vós se comunique comigo mentalmente, novamente aqui, para que eu entenda algo a mais e possa tentar fazer algo aqui nesse lugar. Cara da mulher. Cara do céu, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, impressionante. Olha o aparelho, eu vou estar guardando aqui, tá? Opa, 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 opa. Deixa eu guardar o aparelho. Estou guardando o aparelho aqui, tá? Pegando a lanterna aqui pra estar acendendo, ok? Cara, impressionante. Algo passou aqui do lado, certo? Algo passou aqui do lado, o vulto. Cara, eu estou arrepiado, pessoal. Estou arrepiado, ok? Minhas canelas estão se arrepiando. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Vamos seguir aqui a gravação, ok? Eu vou passar aqui próximo a esse lugar aqui. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu estou arrepiado, que vocês não têm noção. As minhas canelas estão arrepiadas, certo? Vocês lembram aqui, né? Desse lugar aqui, as coisas que aconteceram. Eu mostrei uma outra casa lá embaixo, tá? Eu vou estar tentando ser mais rápido aqui. Fiz um resgate também aqui de uma coisa que foi impressionante que aconteceu. Olha isso, olha isso. Como eu já passei por essas casas aqui nos vídeos que vocês viram, tá? Essa aqui foi impactante. O que aconteceu? Essa aqui, ó, eu não preciso nem dizer. E olha isso. Olha como é que tá isso aqui, ó. Olha isso. Cara, você é louco. Cara, você é louco. Dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, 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 opa. Eu lembro de ter deixado essa porta fechada. E olha como é que tá. Você é louco. Cara, vários buracos no chão, pessoal. Esqueci de colocar o tensor no joelho.
uma outra de madeira ali também, tá? São vários lugares e outras que já foram destruídas, olha lá, dá pra ver as telhas. Eu vou estar passando por ali, certo? Ali foi o último lugar que eu gravei, tá? Onde finalizei. Até vou estar vindo aqui pra que... talvez vocês relembrem aqui, mas eu acredito que muita gente tá ciente, ok? Aqui, ó, foi a finalização do vídeo, certo? Aqui foi a finalização do vídeo, tá, ó? Olha isso. Aí dentro desse lugar foi onde encontrei aquela vela. Aqui foi o lugar onde mais teve, onde teve as manifestações muito fortes aqui, ó. Tá? Vou estar vindo pra essa casa aqui agora, certo? Vou estar acendendo aqui um cigarro, pessoal. Estou guardando aqui, pessoal, isqueiro, tá? Tá me aproximando aqui. Vou mostrar aqui ao lado. Ui! Opa, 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 opa. Cara, do nada. Você é louco. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, pra vocês verem, ó. Pra vocês verem. Olha aqui, olha aqui. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, ó. Opa, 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 opa. Ai, cara do céu. E olha como é que tá aquilo. Olha como é que tá aquilo. Vou tá fazendo o seguinte. Ai, minha nossa. Pessoal, vocês têm noção do que é estar num lugar desse, uma manifestação. Olha isso, olha isso. Eu vou mostrar pra vocês aqui, os bichos estão acertando em mim aqui. Deixa eu posicionar aqui essa outra lanterna. Olha isso, olha isso, pra vocês verem, tá? Vocês têm noção do que é estar num lugar desse aqui e acontecer algo desse tipo. E agora eu tenho que entrar lá? Cara, você é louco. E olha isso. Opa, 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 opa. Ui. Cara, que sentimento horrível, pessoal, de algo aqui bem próximo a mim. Cara, vocês não têm noção. O sentimento aqui de algo aqui nesse lugar. Tá entrando aí. E olha o perigo de estar aqui debaixo. Olha isso. Olha isso. Cara, deixa eu sair logo daqui porque... cara, complicado passar aqui, hein? Complicado passar aqui. Opa, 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 opa. Ah, cara do céu, olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Olha isso. Eu peço licença aqui do local. Cara, é impressionante.
Você é louco. Opa, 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 opa. A janela que abriu lá, enquanto eu tava lá de fora, cara, eu tô inteiro arrepiado. Ui, oh, cara, o sentimento tá forte aqui, pessoal. Cara, vocês não têm noção. É impressionante o sentimento aqui do lugar. Ui, cara do céu. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante, é impressionante, é impressionante. Opa, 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 opa. Opa, opa. Cara, olha isso! Olha isso, cara! Olha isso! Olha isso, cara! Vocês têm noção disso aqui? Olha isso! Foi isso! Ai, minha nossa! Cara, você é louco! Opa! Cara, eu vi alguma coisa passar aqui! Minha nossa, cara! Dá uma olhada nisso, cara! Cara, dá uma olhada nisso! Quase me acertou! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, é impressionante! É impressionante! Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal! Cara, você é louco! É impressionante, pessoal! Cara do céu, você é louco! Cara, você é louco, pessoal! Dá uma olhada nisso, cara! Dá uma olhada nisso! Opa, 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 opa. Cara, não dá pra abrir aqui. Não dá pra abrir aqui. Vou tentar mostrar pra vocês aqui. Espero que a câmera esteja pegando, ok? Tá horrível levantar com esse joelho. Ui, opa, opa. Cara do céu, você é louco, pessoal. A casa tá estralando inteira. Tem muito pó aqui voando. Cara, é impressionante. É impressionante. Opa. Ai, minha nossa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Opa, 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 opa. Cara do céu, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, olha isso aqui, ó. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, é impressionante. Olha isso, olha isso. Cara, cê é louco. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Olha aqui, ó, na nossa frente, ó. Olha isso, olha isso. Cara, enroscou aqui. Arrancou até a bateria do bolso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Pra vocês verem como que é ruim, tá? Cara, que perigo ter arrebentado aqui. Cara, você é louco. Vou tá saindo aqui, ó. Você é louco. Cara do céu, olha isso. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante, cara. Você é louco. Eu vou estar descendo lá naquela última casa lá, ok? Cara, foi impressionante o que eu passei aqui. Cara, você é louco. Olha isso, pessoal. Cara, você é louco. Eu tô inteiro arrepiado que eu passei ali, ó. Opa, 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 opa. Enquanto eu tô descendo aqui, pessoal, tá? Enquanto eu estou descendo aqui, tô mostrando pra vocês aqui, ó, esta parte,
ok? Onde tinha uma outra casa aqui, certo? Cara, você é louco, as coisas ficam... Olha aí, aqui também tinha, certo? Eu vou estar descendo aqui. Onde? Opa, o que é aquilo? Cara, dá uma olhada naquilo lá. Olha isso. Tem um buraco enorme aqui, pessoal. Muito perigoso aqui, do jeito que eu tô com meu joelho. Cara, as árvores estão todas secas aqui, pessoal. É impressionante. Cara, o que, que é aquilo? Opa, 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 opa. Vamos voltar descendo aqui, porque a outra casa fica logo ali abaixo, ok? Tá achando o melhor lugar aqui pra atravessar aqui, certo? Opa, tá fácil. Aqui, ó. Cara, eu não consigo avistar aquela outra casa, certo? Preciso achar uma passagem aqui. Vou tentar por aqui, ok? Eu acho que aqui não tem... Bom, deve ter passagem ali. Eu acredito que dê pra passar por aqui, pessoal. Eu só não sei se eu vou ter acesso lá. Olha isso, ó. Acredito que por aqui eu não vou ter acesso. Eu acabo ficando preso aqui dentro dessa parte, ó. E olha isso, dá uma olhada nessa porteira como tá entorta. É isso, pessoal, aqui não tem acesso, tá? Eu preciso vir pra cá, ok? Chegar até o local. Vou ter que passar aqui, ó. Aqui. Aqui parece que dá. A casa tá logo ali, pessoal. Tá ali, ó. Cara, é sinistro. Consegui visualizar ela daqui, ok? Só vou dar uma conferida aqui, ó. Pra ver se não tem nada elétrico aqui, pessoal. Ok? Uma forma mais fácil de passar, eu acredito que aqui, ó. Certo? Vou tá passando aqui. Vou desligar a lanterna de peito aqui pra ela não... É, aparenta não ter eletricidade. Vou tá passando. Ah, cara, enrosca tudo. Cara, tem uma cratera enorme aqui, pessoal. Vou tá aproximando aqui, ó. Olha isso. Cara, é muito sinistro aqui. E olha essa árvore. Tem uma cratera enorme aqui, ó. É impressionante, tá? Muitos buracos aqui. Olhar bem pro chão, ok? Pessoal, pra quem assistiu aí o vídeo anterior, eu me aproximei ali pela parte superior ali, tá? Onde tem uma cerca ali, nas árvores, certo? E esse local aqui eu escutava uivos. Cara, foi impressionante. Eu acabei não gravando aqui, certo? Mas dessa vez eu já tô bem próximo aqui, ó. Preciso ver onde é a entrada aqui nesse lugar. Cara, as árvores caíram aqui, tudo, ó. Tem muitas árvores caídas aqui. Cê é louco. Cara, vocês não têm noção do sentimento que é se aproximar de um lugar desse, tá?
E olha a altura disso aqui, ó. Vocês têm noção? Pessoal, vocês não têm noção, eu tô mais alto que a telha. Eu tô mais alto, olha a posição do meu braço, minha cabeça tá pra cima da câmera. A minha cabeça, aqui tá a câmera, a minha cabeça está pra cima. Está pra cima. E a telha ali, ó. Cara, é muito baixo. É como se a casa estivesse afundando. Olha isso. Nossa, tem outra casa ali. Cara, cê louco. Cara, tem mais uma casa ali, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Vou estar entrando rápido aqui. Tá? Olha isso. Como é baixo aqui. Enrosca as coisas. Ai, minha nossa. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Opa, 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 opa. E olha isso. Cara, é muito macabro aqui, ó. Cara, não dá pra tá entrando por aqui, pessoal. Escuta, escuta, escutei algo aí dentro. São muitas folhas aqui, é complicado andar nessas folhas, pessoal. Pode ter animal peçonhento aqui por baixo. E pra tomar uma mordida... Eu vou estar saindo aqui. E fazendo aqui a filmagem pela frente, certo? Eu escutei algo ali dentro, tá? Cara, tá tudo lacrado, pessoal. Como é que eu vou entrar aqui? E olha isso. Opa, muita teia de aranha aqui. Cara, não dá pra entrar, pessoal. Eu acredito que é muita terra que tem nos pés desses negócios aí. Vou tentar filmar por aqui, certo? Cara, não dá pra entrar nessa casa. A não ser que esteja uma outra porta por ali. Ok. É muita terra que obstrui a passagem. Ou talvez algo que não deixe mesmo. Que eu não tenha permissão. Cara, olha isso. Olha o local, pessoal. Cara, cê é louco. Espero estar conseguindo entrar por aqui, tá? Olha aquela casa ali, ó. Você é louco. Ai, minha nossa. Tá fechado, pessoal. Cara, tá fechado, certo? Não posso estar arrombando, por mais que eu tenha autorização de estar gravando aqui. Eu não posso estar arrombando aí pra entrar, ok? Cê é louco. Tá me aproximando dessa outra casa aqui, certo? Cara, é muito sinistro isso aqui. Eu faço o seguinte, eu posso estar voltando aqui conversando com o proprietário, tá? E voltando ali, tentando entrar pela janela, alguma coisa do tipo. Eu tenho autorização de gravar, ok? Mas tá fechado ali, pessoal, tá? Opa, opa, opa. Eu acredito que aqui dê pra entrar. E olha isso, cara. Opa. Pessoal, o chão tá esquisito. É como se tivesse uma parte inferior aqui no local. Ai, minha nossa.
lanterna de peito tá queimando minha mão, pessoal. Olha aqui, ó. Pra vocês verem, olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Pra vocês verem. Cara, a lanterna queima a mão, tá? Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Opa, opa, opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, impressionante. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara. Cara, cê é louco. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara. Cara, que cheiro horrível que tá aqui dentro, pessoal. Cara, que sensação esquisita, minha cabeça tá doendo muito. Cara, impressionante. Cara, impressionante, pessoal. O sentimento que eu tô tendo aqui dentro é horrível. Cara, é horrível, pessoal. É horrível. Cara, olha isso. Cara, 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 vocês não têm noção do que eu acabei de escutar aqui, pessoal. Vocês não têm noção do que eu acabei de escutar aqui. Ai, minha nossa. Cara, se vocês estivessem aqui, vocês iam imaginar a sensação que eu tô tendo aqui. Cara, é impressionante o lugar aqui, ó. Ai, cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal, na nossa frente aqui, ó. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Ai. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Cara, que puxão. Cara, eu tomei um puxão muito forte ali pelas costas. Cara, eu tomei um puxão muito forte ali pelas costas, pessoal. Ai, minha nossa.